Oi, estamos novamente aqui. Agora com a nossa disciplina, né, de oficina de negócio. Vamos para a correção, tá? E depois a continuação, né, de conteúdo novo. Continuação de conteúdo. Olha, vamos aqui. O tema, né, o conteúdo foi o que é educação financeira. Vamos fazer a correção aqui. Marque X no que você fez. Aqui você sabe o que você comprou com aquele dinheiro que seu pai ou sua mãe lhe deu no fim de semana. O que você fez com ele? Marque o X no que você fez, né? Você guardou? Você juntou com outro dinheiro que já tinha e comprou uma roupa, por exemplo? Gastou com salgados, doces, refrigerante? Depositou no banco? Hein? Você fez o quê? Se fosse eu tinha guardado, ó, para depois pensar com o que gastar, tá certo? E você fez o quê, hein? Gastou com doces, juntou com outro dinheiro para comprar uma roupa, depositou no banco. A opinião é sua, tá certo? Agora, Ramissa tinha um sonho, abriu uma lanchonete escola. Vamos levar Ramissa ao seu objetivo. Cuidado para que ela não gaste dinheiro, né, com supérfluo, né, com coisas que não é preciso, tá? Olha, vamos ela levar aqui. Vocês estão vendo aqui a setinha? Aqui direitinho, né, ó. Isso, fizeram assim? Ok, né? Quando queremos comprar um produto ou serviço, né, devemos primeiro fazer uma pesquisa de preços. Essa pesquisa irá ajudar a saber onde o produto está mais barato. Então, vamos aqui, ó. Escolha o produto que você queira comprar. Pesquise o preço dele em três lojas: à vista ou a prazo. Vamos ver aqui, na loja 1, o que você quer comprar? Se fosse eu, né? Na loja 1, vou querer comprar um livro. Então, eu vou para a loja 1, né? Tal loja. À vista, o preço é R$ 75. A prazo, 80. Na loja 2, aí na loja 2 já baixou um pouco. À vista, 74 e a prazo, 78. Na loja 3, bem mais acessível. O livro, R$ 70 e a prazo 75. Então vamos aqui, ó. O que vou comparar os preços das três lojas? Você concluiu sua pesquisa? O que você concluiu sua pesquisa? Que há diferenças de preço. Você indo aqui em outro três ou dois, você vai encontrar sim a diferença do preço, sim. Que eu faço isso e vejo diferença. Então, qual foi a loja e você? O que foi que você fez? Qual foi a loja que você escolheu para comprar o produto, né? Eu escolhi a terceira loja, porque o preço é o melhor das três. O preço da terceira loja para mim foi melhor, por exemplo, tá, gente? Estou dando um exemplo. Então, qual é a diferença do preço da loja que o produto está mais caro e que você escolheu para comprar? Então, diferença de R$ 5. Eu já fiz isso, já consegui fazer a diferença já de R$ 5. E o mais aqui a gente está só dando para um exemplo. E você, qual foi a loja 1, a loja 2, a loja 3 e o produto, né, que você escolheu, o preço a prazo, o preço à vista? Então, respondo aqui direitinho, tá bom? Vamos aqui. Você tem gastos? Você tem seus gastos sob controle? Que tal fazer um teste? Vamos fazer o teste aqui. Que visão você tem dos seus gastos? Avalia o que gasta usando a planilha. B. Faz um diagnóstico, estuda gastos e ganhos. C. Só pensa em analisar os gastos. D. Não pensa nisso. O que é que você faz aqui desses três? Hein? Avalia os gastos usando a planilha. Eu avalio o gasto é usando a planilha, né? Eu marcaria A, se fosse eu. E você? 2. Como seus amigos vê você? Uma pessoa econômica, uma pessoa controlada, uma pessoa gastadora
Ou uma pessoa arrojada, hein? Hoje nós temos que ser, gente, uma pessoa econômica, né? Vamos economizar que é preciso. Três, quando você vai às compras, só gasta o necessário, só quando necessário você vai às compras. B, nunca para não comprar algo de que não é preciso. C, sempre que dá vontade você compra. D, vou bastante, afinal comprar me dá prazer, hein? Qual das quatro? Quando você vai às compras, só quando necessário, nunca para não comprar algo que não precisa. Sempre que dá vontade ou vai bastante, afinal comprar dá prazer. Gente, é só quando for necessário, mas aí a resposta é sua, né? Pessoal, tá? Quarta questão. Você gosta de comprar em quais tipos de loja? A, naquelas em que, após uma pesquisa de preço, mostro a melhor relação custo-benefício. B, lojas conhecidas e com preços mais baratos. C, nas lojas com mais variedades e mercadorias. E D, nas lojas badaladas, hein? Qual é que vocês vão marcar? Nas lojas com mais variedades, mercadorias? Às vezes, nas lojas com mais variedades, mercadorias, né? Tem preços variados, né? Mas também naquelas em que, após uma pesquisa de preço, mostra a melhor relação de custo e de benefício, né? A está ok. Tá bom? E vocês, hein? O que vocês marcaram aí? Aqui, você é consumidor ou gastadora? Vamos ver. Quando você recebe dinheiro, o que você faz? A, vou gastar no shopping. B, guardo a parte. Quando vou sair, saio com dinheiro contado para não gastar além do necessário. C, separo o dinheiro do que quero comprar e planejo como vou gastar o restante. Essas duas aqui tá legal, né? A B ou a C? 2. Alguns dias depois de receber seu dinheiro, você A, leva um susto porque gastou todo o dinheiro e não sabe o que mais fazer, né? B, não deve a ninguém, mas também não tem nada. C, conseguiu poupar uma parte e gastou só aquilo que planejou. A mais adequada aqui é a C, né? 3. Você vai ao shopping e alguns de seus amigos compram em loja e você, hein? Você vai ao shopping, né? E alguns de seus amigos compram em loja. E você, mesmo sem precisar, compra também. B, compra uma coisa barata só para não dizer que não comprou nada. C, se controla e não compra. Pode ser a B, né? Ou a C, né? Compra uma coisinha só para dizer que não comprou nada, né? 4. Você encontrou um celular. Você encontrou um celular incrível em uma loja, mas está muito caro. O que acontece? Como é que você compra e fica sem dinheiro? B. Você escolhe o modelo mais barato para comprar. C. Você respira fundo, decide planejar juntar dinheiro para comprar. Comprar, hein? O que você vai fazer aqui? Qual é? Você respira fundo, né? E decide planejar para comprar depois, né? Pode ser. Tem que ser assim, né, gente? Gastar. Não pode mais gastar sem precisar, né? Temos que economizar. E agora, como fazer para sobrar dinheiro? Será que sobra? Então, vamos aí, ó. Como fazer para sobrar dinheiro? Em uma sociedade consumista parece difícil, não é? Mas não é difícil. Você precisa, o que você precisa? Aprender a manejar o dinheiro, administrar os consumos, saber o valor que tem cada coisa. Com isso, eu acho que dá certo. Como fazer para sobrar dinheiro? Em uma sociedade consumista parece difícil, não é mesmo? Mas não é impossível, né? Não é tão difícil assim. O que que nós precisamos? Aprender a manejar o dinheiro, administrar os consumos, saber o valor que tem cada coisa.
É importante que você aprenda a controlar-se e não gastar mal seu dinheiro. Contenha seus gastos necessários, administrando entradas e saídas para ter algum dinheiro mais adiante, né? Receber e gastar todo não dá certo. Você vai ficar precisando, né? Então é importante que você aprenda a controlar-se, não gastar mal o seu dinheiro. Contenha, né? Conter gastos desnecessários, administrando as entradas e saídas para ter algum dinheiro mais tarde para a precisão, né? Nós precisamos, ninguém sabe, né? Agora você já sabe como poupar. Que tal montar um cofrinho? É bom, eu tenho lá em casa um cofrinho. Falei até para vocês. Primeiro pense no que você compraria com esse dinheiro, né? Para que você está juntando esse dinheirinho? Agora que você já sabe o valor de um produto, sempre que você conseguir moedas, guarde isso no cofrinho. Aí vai dar certo, tá bom? Escolha uma data, né, para abrir o cofre e veja se você conseguiu obter o dinheiro necessário para a sua compra. Você tem que escolher, vou colocar hoje, vou colocar tanto assim, quanto eu puder, e escolher uma data para abrir o cofre e ver, né, se você conseguiu obter o dinheiro desejado, o dinheiro necessário para fazer a sua compra. E agora, né, aí, né, acabamos de ler a atividade, né, de casa do livro de oficina de negócio, como aprender a economizar, né? Nós temos que fazer isso, nós temos que aprender a economizar. Aí no livro, página 49 e 50, tá certo? Fazer bem direitinho aí. Beijos. E até logo. Tchau.